Olá pessoal, estamos no Bosque Municipal de Pinhais. Bosque Municipal de Pinhais, gente, foi inaugurado em 17 de setembro de 2010 o Bosque Municipal de Pinhais. E iremos para lá, para vocês conhecerem. Olha lá, gente, lá tem o estacionamento no bosque. Estacionamento bem legal. E aqui bate um solzão, gente, um solzão mesmo. Vamos indo, né? Gente, aqui é o Espaço Condá. Espaço Condá, ó. Ali a plaquinha. Tem um tanque aqui dentro. Tanque aqui dentro. Passar aqui pela ponte, que aqui embaixo tem um tanque. E vamos conhecer lá pra dentro. Ali já tem o Estica Velho, que é aquele negócio de academia que estica velho, né? Que eles falam que é Estica Velho o nome. E vamos pra lá, pessoal. Vamos conhecer o Bosque Municipal de Pinhais. Ele parece um pinheiro, né? Mas ele é um pinheiro, mas não é daqueles da pinha, gente. É uma outra espécie de pinheiro, coisa mais linda, né? Tem aquelas flores ali. Aqui é o estacionamento que nós falamos. Ali nós vamos ver o nome do que é ali a trilha ecológica, gente. O nome disso aqui, trilha ecológica. E iremos entrar pelo meio da mata, lá para dentro da trilha ecológica. Gente, olha que linda essa entrada. Nós sentimos o sítio? Se sentimos, né? Olha que lindo, gente. Olha isso aqui, pessoal. Aqui tem as luzes da noite, né? Que é solar. Olha. Vamos passar por aqui para vocês conhecerem. Olha que gostoso, gente. Olha que delícia. Olha que lindo. Gente, aqui tem uma pinha. Olha o tamanho dessa pinha. Enorme. Uma pinha bem lindona. Olha isso. E nós vamos entrar por aqui, pessoal. Aí depois nós mostramos ali. Gente, olha que maravilha. Gente, isso aqui é uma luz solar. É uma luz solar. Ela só acende de noite. Daqui a pouco ela vai acender. Olha que delícia, gente. Que gostoso passar o dia aqui. Ai, que fresco, né? Aqui é a trilha ecológica, gente. Olha as plantações, as árvores. Não tem nenhuma árvore que eu conheço aqui, por enquanto eu não vi. Só aquela ali que é... Eu esqueci o nome, mas eu conheço. E aqui, gente, marcaram ali, porque para não se perderem, ó. Aqui eles marcaram uma fita aqui para não se perder. Foi pra isso. E olha que lindo, gente, que gostoso. Olha, passar o dia aqui, ó. Lindo demais, né? Muito fresco. E é bem fresquinho aqui pra dentro, gente. Bem fresquinho. E aqui temos uma árvore enorme com uma linda florzinha bem aqui, ó, gente. Olha que linda. Olha, eu não vou ficar pegando, gente, porque eu não sei o que tem aqui, né? Olha que linda. Se fosse no mato da nossa casa, no sítio, eu ficaria pegando, com certeza. Olha isso, gente. Olha quantas árvores lindas. Aquela lá também eu conheço que tem lá no sítio, aquela árvore. Olha essas que lindeza. E olha a sombra, gente. A sombra, que gostoso demais, né? Muita árvore, muito ar fresco, muita natureza. Gostoso demais. Olha que lindo. E a gente é iluminada. Tá vendo? Desde lá tem luz. O dia inteiro. Daqui a pouco eu vou me empacotar de costas, né? Que eu tô indo de costas. E olha que gostoso, gente. Tô perdida de lindeza aqui. Olha os passarinhos, ó. Cheio de passarinho, gente. Olha lá, um passarinho lá, cheio de passarinho voando. Olha esse espaço, que gostoso. Muita sombra, muito ar fresco. Eu não sei se pode comer aqui dentro, gente. Mas tá muito lindo, né? Muito gostoso. Fresquinho, pra você passar uma tarde, pra você passar um dia inteiro descansando. Quem gosta de ler, trazer um livro. Ou conversar com os amigos, com os parentes, com a família. Muito top mesmo. E nós vamos continuar pra lá, pessoal. Tem mais coisa pra lá. Vamos lá. E olha, gente. Olha esse caminho. Olha essa belezura de caminho. Aqui já é o asfalto, pessoal, do ladinho aqui, ó. Tem muitas árvores, tem muitas flores. Umas árvores eu conheço, outras árvores eu não conheço. Tem passarinho cantando, que eu me sinto no sítio, gente, com esse bando de mata aí, ó. Olha a coisa mais linda. Gostoso demais, gente. Venham passear. Show de bola. Olha que coisa mais gostosa. Muito fresco demais. Muito bom.
Um calorzão. Hoje tá 32 graus aqui em Piraquara. Tá bem quente, tem bastante pessoas aqui hoje no bosque. Criança passeando, um monte de coisa, gente. Porque tá muito quente. Tô até suando, tô suando. E vamos mostrar mais o bosque pra vocês. Bora lá? Embaixo tem um espaço com areia, que tem o parque para as crianças brincar, tem um parquinho. Tem balanço, tem gangorra, tem roda que roda assim, ó. Tem um monte de coisa legal ali. Só que eu não lembro o nome, gente, mas tem. Tem um escorregador, tem muita coisa legal. Agora nós vamos pegar ali a pontinha ali e vamos ver onde nós vamos sair agora. E aqui, gente, temos um pé de ingá, que tá cheio de ingá no chão, já que tá seco já. E nós vamos descer essa trilha aqui agora, pessoal. Vamos sair ali nos banheiros, eu acho que ali é os banheiros. Vamos sair ali já. Aí eu acho que daqui vira pra lá, já tem a parte aqui de onde a gente já saiu, que a gente mostrou pra vocês. Vamos comigo lá conhecer essa parte aí. Sabe o que eu achei daqui de cima? Eu achei um jacu, gente, lá embaixo um jacu lá, ó. Acho que lá os banheiros, tá lá perto dos banheiros o jacu. Um jacuzão, gente, tá comendo lá embaixo, lá, ó. Nós vamos mostrar aí pra vocês. Gente, que aqui tem espaço pra cadeirante. Essa parte aqui de lado de cá é a parte do cadeirante, que não precisa ser escadaria, é só entra lá com a pessoa deficiente, cadeirante, né, e desce aqui, ó. Bem pensado, bem bolado. Olha lá, ó. Ele é de casa já, gente, porque ele nem se assustou se pra cá o guri que tava dentro lá, ó. Olha lá. Ele é de casa. Para, não. Olha que coisa mais linda, gente. É mansinho o jacu. Olha isso, gente. Como ele tá mansinho. Ele é a segurança aqui do bosque, gente. Olha. Que lindo. Pessoal, e aqui é onde a gente fica. Quando chega, tem um banco aqui depois da ponta ali. Pra você apreciar o lugar. Chegar, sentar, descansar. É um banco bem gostoso. Madeira boa demais, com certeza. Muito gostoso, gente. Fica bem na sombra, embaixo desse grande ingá maravilhoso. Que podia ter fruta, mas já caiu as frutas dele. Caiu as vagens. É lindo, gente. Muito lindo demais aqui. Muito bom.